Olha que diferença, pessoal. Olha isso. Dá trabalho, né? Mas ó, como é que tá ficando bacaninha, né? Já temos bastante coisinha aqui, ó. Tudo aquilo ali ainda pra queimar. Mas já tá ficando arrumadinho, ó. Bem mais apresentável. Aqui lá embaixo, fogão. Bom dia, bom dia. Ah, já tá aí com o cafezinho. Vou dar um copo. Parece um balde, meu. Um balde de café isso aqui. Tá vendo? Tá louco, muita coisa. Tá levando blusa? Achou a blusa do cachorro? Ah, eu nem olhei. Ah, deve tá aí. Você deve ter guardado. É, caramba. Cafezinho tá aí. Vamos que vamos. Tô cansado hoje. Tá certo? Aonde você leva? Ah, vou mexer na horta. Vamos ver o que o bicho vai dar hoje. Bom dia, bom dia, bom dia! Bom dia, vamos que vamos. Vamos que vamos. Mais um dia, graças a Deus. Sem preguiça. Sem preguiça. Vamos embora. O corpo não tá aguentando, mas... Tá. A cama tá uma boa, mas vamos Tava. ter que... Tem compromisso, determinação e vamos embora. Ah, minha irmã, que dá força aí, viu? Ela fica com o chicote lá. Pá, pá, pá. Ai, Ai, Deus, criança desgraçado. Ô, era no jumento, filho de rapariga. Oh, meu Deus. não dá certo. Vamos que vamos. Hoje eu tô levando umas mudinhas lá pra você plantar. De manjericão. Ah, tá. E estamos levando lá um adubo pra jogar lá, as coisas lá pra fazer o chorume. E vou mostrar pra vocês. Minha irmã plantou semana passada e essa semana já tá bonitinha lá, umas plantinhas lá, né? Então vamos que vamos. Que tem muita coisa aí hoje, hein? Bora lá! Ai, já vai correndo, né? Vamos ver qual que vai ser o menu hoje lá no nosso Recanto Selvagem. Vamos lá comprar um negócio aí. Se liga na volta. Olha aí. Escuta, nós estamos indo lá pra trabalhar. É pra comer, meu. É? Eu gosto do almoço. Olha só. Gosta da hora do almoço. Ah, meu. Gosto do almoço. Só pensa em comer, meu. Vai ter café da manhã? Banana. Pra dar força. Voltinha dele hoje. Bom, já compramos tudo. Já tá tudo aí. Tudo aí, tá tudo Pronto. beleza. Agora vamos pegar a Olha o que eu estrada. comprei hoje, ó. Especial pra me tomar agora de pra manhã. dar força. Nossa, meu. É um monstro. Como é que É chama um isso aqui? monstro. Não, como é que você fala isso aqui? Como é que é o outro nome que você falou? Não, não é um monstro? Não, mas a hora que eu comprei... Red Bull? Não, não. Esse aí do céu. É um monstrinho. Era outro nome que você deu. É um monstrinho. Quer tomar um gole? Não. Vai, pra você acordar. Monstrinho aí. Ai, ainda bem que tem lugar pra pôr aqui. O outro que é... Faz tempo que eu não tomo esse Mas negócio. acho que o outro é aquele que dá asas lá. Dá asas. Cuidado. Vamos aqui. Red Bull, patrocina nós! Aquele até parece. Até parece. Red Bull vai patrocinar, né, meu? É. Ninguém patrocina esse negócio de patrocínio aí. Isso aí é só pros fortes, pros fracos. Pros fracos é inchada, não é, turma? Olha aí, tá saindo sol, hein? Eita, nossa, nós! que beleza. Ah, não vai chover esses dias. Nós que mexe com terra é sempre assim, né? Você quer sol, ou você é sol, chuva, você tá sempre de olho no tempo, né? Não é, Então, pessoal? então. Deixa aí seu comentário. Se vocês também ficam de olho no tempo, vai chover, vai fazer sol, vai ventar, aquela coisa. Quando que é bom pra... colocou o cinto, eu tô sem cinto, meu. Você é doido. Cuidado aí, mano. Não ando sem cinto não, nem ferrando. E agora passou desapercebido esse pouquinho. Pronto, vamos lá. Vamos devagarzinho aqui até o Vamos. carro esquentar. Vou tomando aqui, porque senão cheio fica pingando.
Ai. Ai. Ixi, Maria, hoje eu vou trabalhar rapidinho. Esse motorzinho. Mas peraí, o que vai ter hoje? Nós entramos lá, compramos, gastamos. Hoje vai ter carne. Ave Vai Maria, ser, chega de carne de porco. Chega de carne de porco. De galinha. Chega de sanduíche. Sanduíche. Não, sanduíche vai ter pão com carne. Pão com carne. Vamos ver se depois nós faz um rango, meu. Nós traz pronto já de casa, meu. Mas tem que fazer aí. Tem que fazer Tem que arrumar umas madeirinhas. Tem que fazer. Dá pra fazer lá, meu. Faz um caneco de arroz, uma aguinha pra jogar dentro, igual nós traz água pra beber. Mete os temperos lá e taca fogo naquela coisa lá e sai um arroz, meu. Arrozinho fresquinho. Vamos. Na hora que você começar a construir, aí a gente. Eu quero fazer meio rústico lá as coisas, né? Vai ficar com. Sempre tem um fogãozinho com botijão de gás, essas coisas. Mas é legal você ter, né? Por enquanto não dá. Tem aquele fogãozinho lá. Minha irmã não é muito chegada, mas eu vou mostrar pra vocês lá. Desculpa. Vou mostrar pra vocês. É legalzinho o fogão. Aquele Rocket Stove. Chama Rocket Stove. Ele é fogão foguete. Porque é legal. Quando você coloca a lenha nele, e na parte de trás dele, onde tem a chapa, lá eu pus uma chapa. Mas ele faz como se estivesse subindo um foguete. Sabe aquele barulho do foguete subindo? Ele faz esse barulho aí. Então o pessoal chama de Rocket Stove, que é em inglês, né? Em português é fogão foguete. Eu não senti firmeza aí. Nele? A hora que eu senti fazer alguma coisa. Mas eu já testei várias vezes. Agora precisa madeira, né? Tem que ter uma madeirinha para alimentar, fazer, madeirinha boa. Não pode ser aqueles pé de pau lá, aquelas coisas lá, não serve não, mas ele não funciona. Não. Tem que ser pinos, essas caixinhas que a gente acha aí. Pontalete é bom. Aí vai coisando, vixe, meu. Haja, meu. E economiza lenha. Isso que é legal. Economiza lenha. Porque quando você cozinha na lenha, né? Sempre você tem um gasto ali, né? Às vezes, dependendo do fogão, queima muito rápido, né? Ele queima, mas ele não... A quantidade de ar ali que entra é bem legal e aí ele economiza, bem bacana. Bem bacana. Caramba, não pegamos nem a estrada ainda, né? Mas tá bom, olha o solzão. Nossa, você vai prometer. Ainda bem que eu tô com o chapéu aí. E eu tô de camiseta curta. Aonde eu passei calor lá, viu? Tava meio mormaço, né? Também aquele fogo que nós tacamos fogo lá. Assiste o vídeo aí, pessoal. Nossa, meu. Nossa, que fogaréu. Fogo, meu. Ontem foi o dia do fogo, meu. Queimamos tudo aqueles matos, velho. Ainda tem mais um pouco, né? Ainda vai dar mais. Mas hoje eu acho que não vão mexer com fogo. Não. É só junta, né? Vamos juntar lá e deixar preparado. Aí na outra semana a gente taca fogo e seca um pouco também. Porque senão faz muita fumaça aquele mato lá de cima, né? Caminhãozão passando virado nas baletas. Pronto, já entramos na estrada, hein? Já entramos na estrada mais uma vez. Bora lá! Nossa senhora, né? Os carros, olha, fritando, meu. Estão desesperados para chegar lá. O pessoal quer ir chegar logo para tomar café nas chácaras. Movimento. Agora que são 7h30 da manhã. 7h30. 8 horas, né? Estamos lá, se Deus quiser. Se quiser. Deixa um pouquinho aqui, ó. Filmando aí Mana! Epa! Em movimento. Caramba, esse negócio não para aqui. Vamos que vamos.
cansada, eu tava cansada ontem, meu Deus. Nossa, eu também mesmo. Ah, Cheguei, fui lá, tomaram você tomou. uma taça de vinho, foi quase a garrafa. Nossa, só você? Papiando, esse sou eu. Fiquei lá conversando com a Lília, com a minha sogra, E hoje não tem assistindo lá nada pra beber. assistindo um canal lá bem bacana lá, meu. Ah, Ela tem uma fazenda, meu, muito legal, meu. Vou ver se eu deixo aí na descrição aí o canal dela, muito legal, meu. Pô, meu, uma família muito bacana e eles ela vai e colhe lá as frutas e tudo que eles têm lá e depois ela prepara na cozinha, meu. Nossa senhora, meu. É muita coisa, uma fartura lascada. Muito legal. Você precisa pôr net na sua casa, pôr levar minha irmã um monte de vaca. Ah, louco, não gasta um. Sabe que pra ter lá um YouTube lá pra você assistir, meu? Caramba, que sorte de vaca. Ai, cara, quase cai tudo. ainda pra descansar, né? Ah, amanhã nós vamos descansar, né? E ó, meu cafezinho. Hoje meu café não tá muito saudável não, mas pra rebater nosso cansaço de hoje. Mas também, né, se não levanta, dorme até 9, 10 horas, levanta com dor nas costas. Aí reclama do colchão. Reclama do colchão. Ah, você tem que comprar outro colchão, o sofá tá ruim. O sofá tá Pô, ruim. compra um sofá. Não, Levanta 10 horas, fica o dia inteiro no sofá. sofá, meu. Aí você vai tomar café, come 2 pão, manteiga, É. Não dá, aí né? volta pro sofá. As motocas. Nem dá Olha pra isso. gravar. Né? Tá, eles passam que nem um rojão mesmo. Nossa senhora. Olha lá embaixo. Aqui outro. Outro. Olha. Olha aí, aí. E eles combinam, um vai balançando a cabeça mesmo. É engraçado. É engraçado, meu, o pessoal de moto. Ó, vem outro, ó. Ó, eles adoram, ó. Fica vendo aí. Vai passar aí, ó. Olha lá. Olha. Meu Deus do céu. Olha lá quem vem. Olha ali quem tá chegando. Aê, é o nosso túnel. Olha aí. Ih, o túnel Mata Fria. Chegando. Olha. Vai, dá um grito. Ó o grito. E aí? Dá um grito aí, meu. Dá um grito. Ai, cara, esse túnel aí, meu. Ai. Não tem uma vez aí que não passa. Antigamente era buzinar. Pá, né? Eu lembro quando eu era pequeno que a gente viajava, ia pro litoral, o povo fazia aquela farra dentro dos túneis, meu. Nossa, meu. Agora eu acho que é proibido, pode ficar buzinando. Eu também não vejo graça nenhuma ficar buzinando. Eu já faço a buzina aqui dentro do carro mesmo. Tomar um cafezinho agora, hein? Vou tomar um café. Quem toma um cafezinho assim, ó? Pão com banana. Delícia. Sabe por que tá melhorando? Essa porra desse. Vai começar o dia. Caçar o estômago. Sobe energia. Você tá um pouquinho aqui. A vista maravilhosa pra lá. E aí, meu? Irmão. Olha que droga. Não, joga fora. Não vai dar pra comer.
Come outro, irmão. Não tá bom. Você não quer? Não. Pão com banana? Quer um suco? Quer um pouquinho de suco, irmão? Ou não? Você quer água mesmo? Água. Uma água. Passarinho. Comprar uma barraca, armar aqui. Nós passamos aí no final de semana. Aí acha uma cobra aí. Cobra. Mas espanta as Bota cobras. gelado, irmão. Aí tem cobra, tudo. Acorda, levanta, vê uma cobra. Minha irmã. Ela e as cobras. Graças a Deus nunca tivemos problema aqui. Mas nós estamos sempre, ó. De olho. Nós estamos de olho com as cobras, meu. Sempre de olho na cobra. Olha que bacana. Olha, pessoal. Olha o visual, ó. Ó. Olha que lindo. Fala a verdade. Bacana, né? Ó, as montanhas pra lá. Ó. Não dá pra perder essa vista aqui, meu. Fazer aqui alguma coisa pra gente poder sempre estar olhando pra lá, ó. Olha. Natureza. Natureza, natureza. Ver essas passarinhos. Os passarinhos tá aí já, ó. E vamos pra horta. Vamos trabalhar. Fala pessoal, sejam muito bem-vindos mais uma vez ao nosso vídeo do quê? São Marcos. É isso aí então, pessoal. Gostou aí? Dá um joinha aí, ajuda a gente aí. Dá um Se joinha, inscreve. ajuda nós. Se inscreve no canal se vocês gostaram, tá bom? Falou, um abraço, valeu, até a próxima.